Você de louco!
Eu expandi meus serviços. Venha dar uma olhada. Se for só olhar, pode ficar à vontade. Dê uma olhada no meu novo estoque. É o tal ditado, de moeda em moeda enche-se a carteira. Um dos meus itens mais populares. Comida é vida. Essas mãos são mais hábeis do que se imagina. Tenha uma aventura maravilhosa. Ainda tem muito chão pela frente. A Miranda vê a gente como criança. Ela não liga pra gente. Não liga. Ela já perdeu a humanidade faz tempo. Eu tenho que destruí-la. Eu não tô nem aí pros seus problemas familiares.
Gerador de algum jeito.
Logo, ela vai começar a cerimônia com a sua Rose. Se isso acontecer, já era. Para sua filha e para o vilarejo. Mas fica tranquilo. Eu vou pará-la. Vou usar a Rose para matar a Miranda. Tadinho do papai. Você é o único que não vê o potencial da sua filha. Vai pegar a Rose? Quero ver você tentar. Tem mais? Bem-vindo. Isso já basta. Consigo fazer todo tipo de modificação em armas por um pequeno valor, claro. Comprarei em nome da nossa relação. Assegurar mercadorias é mais importante que tudo. Acredito que tenha sido um bom negócio.
escuro. Thank you.
Registro médico de cirurgia. De revitalização. Essa é minha 18ª tentativa. O paciente é Oscar, o cocheiro de 20 anos. Ele caiu bêbado no poço. O corpo está em bom estado. Corte no peito direito. Agora vou trocar o coração e outros órgãos pelo dispositivo de controle. Essa arma não serve de nada. Thank you.
Você deseja fazer uma compra? Insatisfeito? Eu acredito que seja um preço justo. Sentir fome é estar vivo. Ah, até a próxima.